Até o final do ano, a gente vai viver sobre a MP 1034 limitando a isenção de IPI. Porém, tem algumas emendas que vão aumentar esse valor de 100 a 120 mil reais. Então, eu separei 5 modelos de SUV que por 100 mil reais, que é o menor teto aí possível, né? 100 mil reais entraria nas isenções para você PCD. Acompanhe o vídeo, deixa o like, qual dos 5 aqui, coloca no comentário qual dos 5 você prefere comprar. E aí, gente, tudo bem? Nelson aqui do canal Mundo Alto falando com vocês hoje de novo, muito feliz por esse privilégio. Antes de mais nada, seja inscrito nesse canal, trago dois vídeos diariamente sobre tudo que acontece no universo PCD, possibilidades, o que vai acontecer, né, surpresas, tudo. Me segue lá no Instagram, @mundoaltooficial, e nesse vídeo também eu vou falar de amigos meus, né, são os meus advogados, que são especializados em direito PCD. E a gente vive um momento em que você PCD, infelizmente, precisa recorrer na justiça para manter os seus direitos. E se vai recorrer na justiça, eu vou recomendar pessoas que eu confio, que é da Advocacia PCD. São meus advogados, eles recorrem isenção de IPI, isenção de IPVA, isenção de ICMS, até aquele carro que você pediu na montadora e não te entregaram. Até isso daí ela faz, tá? E tem sucesso em todas essas ações. A Advocacia PCD são os meus amigos, manda uma mensagem para eles que com certeza vão te ajudar. Bom, galera, o vídeo de hoje, todo mundo já sabe, né? Gravei um vídeo falando isso, se você não assistiu, assiste lá. É, o deputado Otávio Leite, que é amigo aí do deputado Moses, que tá sendo relator, disse que sim, teremos uma alteração na MP. O teto vai subir entre 100 e 120 mil reais e o prazo vai diminuir para 3 anos, tá bom? Isso eu já tenho como certo. Eu também já tinha quase certeza disso daí, que existiria essa alteração, né? Porém, a gente não podia afirmar, os deputados não tinham se posicionado, e agora com essa posição já dá para a gente começar a sonhar. E como eu adoro sonhar, vim falar para vocês 5 SUVs para você PCD que quer comprar com isenção de IPI, que estarão disponíveis para você comprar com essa isenção, bônus de montadora, e são excelentes carros. Vamos conferir? Todas essas daí eu vou colocar na tela aqui o valor dos carros e explicar um pouquinho sobre cada um. Bom, o primeiro carro com certeza foi o mais procurado de 2020, né? É o Tracker. Ele vai voltar com teto de 100 mil. Atenção, com teto subindo até 100 mil reais, ele volta na sua versão LT. Olha a página aí que eu printei do site da Chevrolet. A gente pode ver que ele tá custando R$101.690, mas eu tenho absoluta certeza que existe sim a possibilidade de um ajuste, né? A Chevrolet não vai perder esse público aí, tirar R$1.600 desse carro para vender para o PCD, porque vai vender muito, tá bom? Então esse é o primeiro modelo que eu acredito que volte. Segundo modelo também é um 1.0 Turbo, Tracker 1.0 Turbo, né? E a gente tem aqui o Nivus Comfortline TSI, com 128 cavalos, câmbio automático de 6 marchas. Não chega a ser um SUV, é bem aquele crossover, só que eu acho esse carro maravilhosamente lindo. Eu adoro esse carro. Qual que é o valor do Nivus Comfortline hoje? R$ 97.580. Ele vai ter isenção de IPI aproximadamente 7%, porque é 1.0, mais um bônusinho de montadora. Fica muito interessante você comprar esse carro sim. Outro carro que vai voltar, vou mostrar para vocês aí na tela, é o Jeep Renegade Standard. Esse carro, todo mundo vai falar, mas Nelson, era o mesmo vendido por 70 mil. Era o mesmo vendido por 70 mil, que hoje custa R$ 96.084. Teremos isenção de IPI nesse motor 1.8, então é mais do que o 7% que você teria no 1.0, mais bônus de montadora. Jeep Renegade é a terceira opção disponível nessa lista fantástica aqui de SUVs. Até agora foi Tracker, foi Nivus, foi Jeep Renegade, só carro querido no mercado. E o próximo carro é o Nissan Kicks, na versão Sense 1.6 câmbio CVT. Esse Nissan Kicks na versão Sense já vem com a traseira nova, tá? Vale lembrar. Se você entrar no site aqui, como você tá vendo na tela, ele custa R$ 100.990. Mas, é como eu digo,
com certeza absoluta, a Nissan vai ajustar esse valor para poder vender ele para o PCD. R$990 não vai ser briga o suficiente aí para a Nissan deixar de fora o carro. Esse carro estará disponível, sim. Próximo carro, vou colocar na tela aqui para vocês, é o nosso conhecido Hyundai Creta com motor 1.6, câmbio automático de 6 velocidades e um excelente espaço interno. Desses SUVs, é o mais espaçoso aqui, né? Ele tem ele custa R$93.693, motor 1.6 tem isenção de IPI, né? Mais do que o valor do 1.0 e tem também aí um bônus de montadora, muito provavelmente, que a Hyundai vai colocar para vender esse carro para você PCD. Mais uma coisa que vai mudar, segundo o deputado, né, o Otávio Leite, é que será 3 anos o prazo para uma nova isenção. Nesse final de ano aqui, tá, gente? No ano 2021, 2022 volta tudo ao normal, se Deus quiser. E o que acontece? Tem alguns carros aqui que têm garantia de 5 anos, como por exemplo o Creta. Então você vai ficar com o carro, vai vender dentro da garantia, vai pegar uma boa valorização, porque é um carro vendido dentro da garantia. Então são boas notícias para nós PCD. Gostou dessas 5 opções que eu estou dando para você PCD comprar até R$100 mil? Se tudo de ruim acontecer, os deputados não entenderem o negócio e colocar R$100 mil, você já tem 5 SUVs, fora os outros modelos, mas 5 SUVs que estarão disponíveis para você PCD que quer comprar com isenção de IPI e bônus montadora. O perfeito seria, gente, que tivesse todas as isenções. Eu entendo isso daí. Porém, a gente vai brigando e a gente vai comemorando as nossas conquistas, sejam grandes, sejam pequenas, conquista é conquista e a gente comemora conforme a gente vai ganhando. Tem algum vídeo que você quer que eu grave aqui falando sobre um assunto para você PCD? Manda uma mensagem nos comentários aqui que eu gravo para você, a gente lança esse vídeo para te ajudar. Eu sou o Nelson, seu canal Mundo Alto e tchau!